Sou bobo. Né, vó? Fique no claro, vó. Não, bem ali. Não. Um guri moreno bem dali, né? É. Natan. É. Aí, vovó. Né, vó? Dá um oi pra nós aí, vó. Mano, o que a mãe diz? Nada. Mãe, você é? Vivete, nada, né? Não pode julgar? Não, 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 que morreu queimado. Ah, tá. Entendeu? Entendi, eu conheço.